Você está no portal de Educação Ambiental. Eu quero dar as boas-vindas a você que está aqui nos assistindo. Estamos dando início a mais uma edição do Participe. E se é a primeira vez que você participa aqui com a gente, eu gostaria de dizer que o Participe é um programa do portal de Educação Ambiental que tem como objetivo explicar para você que está nos assistindo qual a importância das políticas relacionadas ao meio ambiente e como isso tem a ver com a sua vida e o seu dia a dia. E nessa edição, nós vamos falar. Ah, eu sempre esqueço de me apresentar. Eu sou Raquel Azari, da Coordenadoria de Educação Ambiental, da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente, e que é quem é a instituição responsável pela realização do Portal de Educação Ambiental. Vou estar aqui mediando essa conversa, e o tema de hoje é qual o papel do Poder Legislativo na Agenda Ambiental Municipal? Essa é mais uma edição em parceria com o programa Município Verde Azul, então por isso a gente está aqui com o Zé Walter Figueiredo também. Já vamos cumprimentar todo mundo? Se coloca todo mundo aqui na tela para eu já dar as boas-vindas também para quem está aqui com a gente hoje. Zé, tudo bem? Estamos começando mais uma edição do Participe. Tudo certo? Cadê seu microfone? É você ou eu que tenho que tirar aqui? É o seu, Sempre Zé. muito esperada. Hoje, especialmente, né? Não, o meu está aberto. Agora deu. Não está aberto? Vocês estão escutando? Estamos. Essa aqui é especial, entendeu? Todas são, mas essa é muito especial, porque são com vereadores, com as leis, né? E super importante. E a gente traz três vereadores que já passaram pelo município Verde Azul e ainda estão, né? E o prefeito Rubens, que tem feito um belíssimo trabalho lá em Três Fronteiras, com o Verde Azul, e já foi vereador e hoje é prefeito. Então, vamos ver a conversa fluir entre a gente, nós vamos chegar a um denominador comum. É fundamental a Câmara. Obrigado. Bem-vindo a todos vocês, Felipe, Juliane, Leão, ou Bidu, o filho dele é Bidu. E Rubens Belão. Um abraço para vocês. Vamos lá. Obrigada, Zé. Bem esperado mesmo. É, a gente já tinha conversado, né, de trazer representantes do Poder Legislativo. Que bom que deu certo. Então, eu quero começar agradecendo a participação de vocês que estão aqui. Então, começando pelas damas aqui, né, Zé? Eu quero cumprimentar a vereadora Juliane Greco, do município de Itápolis. Obrigada por estar aqui com a gente. Boa tarde, bem-vinda, Juliane. Boa tarde, pessoal. Eu é que agradeço o convite. Estou muito feliz por poder ter essa conversa com vocês e levar isso aí para o estado de São Paulo inteiro, compartilhar nossa experiência. Obrigada, viu? Obrigada, vai ser muito bom, com certeza. É, então, eu quero cumprimentar também agora o vereador Antônio Leão, o Bidu, ele não tinha falado, né? Não colocou assim na legenda, mas eu quero cumprimentar você, bem-vindo, boa tarde. Obrigada por aceitar nosso convite, estar tá aqui com a gente hoje. Pessoal, boa tarde Raquel, boa tarde Zé Walter. Primeiramente, muito obrigado pelo convite para estar participando dessa reunião. Boa tarde Felipe, boa tarde Juliane, boa tarde Rubens Belão e boa tarde a todos que estão assistindo essa live hoje, nessa tarde. Muito bom. Eu vou cumprimentar então agora o vereador Felipe de São Pedro do Turvo. A gente já teve o prefeito Marco aqui de São Pedro do Turvo com a gente também para dar experiência. Agora a gente tem também representantes do Poder Legislativo aqui. Então, bem-vindo, Felipe. Obrigada por estar aqui com a gente hoje. Boa tarde, Rachel. Boa tarde, Zé Walter. Gostaria de cumprimentar aí os dois vereadores que estão participando com nós nesse bate-papo, o prefeito Rubens, e agradecer por essa oportunidade da gente fazer essa troca de experiências, na verdade, aí, entre o prefeito, coordenador do programa e os próprios interlocutores do estado aí. Muito bom, já vou falar quem está aqui acompanhando a gente, assistindo aqui, para vocês saberem para quem vocês estão falando, quem vocês estão inspirando, para quem vocês estão dando o relato da experiência. E quero cumprimentar o prefeito Rubens Belão, de Três Fronteiras, que está aqui com a gente também hoje. Então, muito obrigada por aceitar nosso convite, obrigada por estar aqui com a gente hoje, compartilhando sua experiência. Oi, Raquel.
faz toda a diferença. E cumprimentar o nosso grande apóstolo, né, José Walter, né, um parceirão, uma pessoa que é uma referência em todo o estado de São Paulo, no Brasil e no mundo, tenho certeza disso. Muito bom, obrigada, prefeito Rubens. O seu som ainda está com um pouquinho de interferência, vamos ver se a gente consegue ir acertando isso antes do momento da sua fala, para que a gente consiga te ouvir perfeitamente aí as suas contribuições. Enquanto isso, então, vou dar as boas-vindas para quem está aqui nos acompanhando e depois eu passo para você falar um pouquinho sobre o programa, sobre essa ideia de integrar o legislativo, tá, Zé? E depois a gente vai chamando aqui os convidados a darem a sua experiência também. Bom, a gente tem aqui o Rafael Galdino, que é da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente, da CFB. Tudo bom, Rafael? Bem-vindo, está com a gente aqui sempre também. A gente tem a Cibele Coelho, que é do Parque Orquidário de Santos. Obrigada, Cibele, boa tarde. A Vânia Santos, que é do Viveiro Florestal, de Taubaté, do Instituto Florestal, está dando aqui um boa tarde para a gente também. A gente tem a Yara, interlocutora do município de Lutécia. Oh, que bacana, obrigada, bem-vinda, Yara, por estar aqui com a gente. A Lourdes Grassi também sempre acompanha aqui o Participe, é interlocutora do meio ambiente, né, de Tupi Paulista. A Carol, vereadora do município de Pongaí, então, olha, tem colegas vereadores aí de outros municípios também. O Vivaldo, que é da Coordenadoria de Parques e Parcerias aqui da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente, bacana, bem-vindo, Vivaldo. A Rosélia, da equipe da Coordenadoria de Educação Ambiental, da equipe aqui do Portal de Educação Ambiental também, tudo bom, Rô? A Flávia Alves, de Santa Cruz do Rio Pardo, da Secretaria do Meio Ambiente Municipal. A gente tem mais representantes do Poder Legislativo, ó, o Danilo, da Comissão de Sustentabilidade da Câmara Municipal de Presidente Prudente, que bacana. A Juliane também já viu que dá para a gente conversar pelo chat por aqui, ó. Então ela já está respondendo aqui direto, aqui pelo chat do YouTube. A gente tem o Alan Tácito, que também participa com a gente aqui da Prefeitura de Ibirarema. A Rosário Coelho, que é do Consema, né? Os municípios também têm que participar, acompanhar aí as reuniões do Consema. Então é uma outra forma, né, de colegiar também o Poder Legislativo, mas é muito importante também estarem todos acompanhando. A gente tem a Raíza da Prefeitura de Florínia e a Marisa de Casa Branca. O Fernando Almeida, interlocutor do PMVA do município de Santos. A Fernanda Reis também, ela está dizendo Cima PMVA presente. Ah, é da equipe de vocês, chamada oral aí para ela depois também sobre o programa. E o Luiz Fernando Mazzali, que é do Departamento de Agricultura e Meio Ambiente de Três Fronteiras. Então, a equipe está acompanhando ali também. E tem a Neuza, a equipe do Belão está acompanhando, tem a Neuza Ribeiro, vereadora de Rubineia. Então, para a gente começar essa edição, né, como a gente disse aí, em parceria com o programa Município Verde Azul, a gente já fez edições no ano de 2020, falando sobre cada diretiva do programa Município Verde Azul. Então, a gente explicava a diretiva, os critérios, como isso era relacionado, né, com as instituições do Estado. Então, a gente trouxe aqui representantes da CETESB, representantes da Secretaria de Agricultura. Então, todas as políticas fomentadas no âmbito do programa Município Verde Azul são também promovidas pelo Estado. Então, foi essa a ideia da gente trazer aqui a relação das diretivas com os órgãos estaduais que também têm atribuição de desenvolver essas políticas. Então, em 2020, a gente fez essa edição explicando cada diretiva. Em 2021, a proposta é a gente trazer esse relato de experiências. Então, a gente trouxe aqui os prefeitos, né? O Zé Walter sempre fala da importância dos prefeitos para a implantação do programa Município Verde Azul, né? A vontade política, que ele chama aqui, que é fundamental. Também trouxemos aqui secretários de meio ambiente, né? Então, são os responsáveis mais diretos, vamos dizer assim, pela política ambiental no município. E até a gente, foi importante trazer o olhar dos secretários aqui de meio ambiente, que, na verdade, por mais que exista uma Secretaria de Meio Ambiente, né, voltada ao meio ambiente e agricultura, né, existem aí já algumas outras combinações, mas o trabalho dela de uma maneira integrada com as outras pastas. Então, a gente vem mostrando isso, a importância da integração entre os diversos atores para a gente conseguir implantar as políticas relacionadas ao meio ambiente. E dessa vez, né, a gente, agora em 2021, conversando aí com o Zé Walter, veio essa proposta, essa demanda da gente trazer também o Poder Legislativo. Afinal, existem lá critérios das diretivas do Programa Município Verde Azul que implicam em leis, né, implicam em outras coisas que estão relacionadas também com o Poder Legislativo.
Então, agora eu vou chamar o Zé Walter para falar, então, um pouquinho mais, Zé. Estou falando demais hoje, eu vou trazer você agora para explicar, então, qual que foi a ideia, explicar um pouquinho mais a importância do Poder Legislativo, né, integrado aí ao Programa Município Verde Azul. Fala um pouquinho para a gente, Zé. Bom, Raquel, acho que a vitória de hoje é a questão de normas, né? Você estabelece uma série de regras no Verde Azul e é preciso que hajam normas. Quem que vai fazer essas normas, essas regras? É a Câmara Municipal. E o que é mais importante é que a gente tenha vereadores preparados, com conhecimento e que sabem... que tenham conhecimento... De meio ambiente. É o caso dos três vereadores e do prefeito Belão. Porque são pessoas modernas, pessoas atuais, pessoas com conhecimento, com formação na área. Isso é absolutamente fundamental, entendeu? Para o estado inteiro. E nós temos outros vereadores que estão nos ouvindo aqui, que a ideia não é só trazer esses vereadores hoje, em outra ocasião, trazer outros vereadores. E a gente vai trocando experiência, porque Câmara é fundamental. E hoje, no Verde Azul, tem uma área que é a área de passivo, e nós sugerimos, o Verde Azul não manda fazer nada, ele sugere que os municípios tenham 16 leis que são fundamentais para que o programa se desenvolva bem no município, né? Leis de toda a ordem. Algumas leis são super importantes. Vejam bem, lei de Mata Atlântica. Ora, o município precisa saber, e a Câmara de Vereador precisa tomar conhecimento. E nessa questão específica do plano de Mata Atlântica, nós sugerimos que passe pelas câmaras, porque é preciso recurso para você aplicar um plano. Quem vai fazer a LOA? Para onde vai passar, o PPA? O PPA parte do Executivo e vai para a Câmara. Então, essa engenharia é preciso que seja muito bem construída nos municípios. A gente está cansado de ver PPA que o pessoal do meio ambiente nem passou por nada. Entendeu? Isso é absolutamente fundamental. Então, a gente tem certeza que nesses municípios que os vereadores têm conhecimento, a questão ambiental vai fluir com muito mais rapidez, com muito mais qualidade, porque o meio ambiente... é uma questão relativamente nova, né? E é preciso que tenha, basicamente, vontade política e que tenha conhecimento. E aqui a gente está farto, né? Pelos vereadores presentes e pelo prefeito, eu acredito que vai ser um encontro bastante legal. Depois a gente, os outros vereadores que a gente vai fazendo contato, depois a gente vai provocando, né? Outras reuniões e outras oportunidades, não é, Raquel? Com certeza, Zé. meu parceiro aqui, co-apresentador. Vamos lá, eu vou aproveitar para cumprimentar mais um pouquinho aqui as pessoas que estão assistindo. A gente tem a Cláudia também, do programa Município Verde Azul. A gente tem Júlio Coletti, que é das SPMA de Colina. SPMA, Secretaria? O que é o PENA no meio ambiente, Zé? Tem outras? Depois você fala para a gente o que é a sigla, Júlio. A gente tem o Gabriel, interlocutor de Jabuticabal, está aqui também acompanhando. A Neuza Ribeiro, que falou que é uma excelente ideia, né, de trabalhar o Poder Legislativo, justamente ela que é vereadora de Rubineia. A gente tem o João Vitor, que é da Secretaria de Meio Ambiente e Sustentabilidade de Araraquara. Boa tarde para vocês que estão nos assistindo aqui, quem eu estou cumprimentando. A Elisete, que é vice-prefeita de Paraíso. Que bacana, bem-vinda, Elisete. Obrigada por estar aqui com a gente. A Marisa também está elogiando a iniciativa, né? Iniciativas legais para melhorar a prática da política nas realidades municipais. Afinal, né, a gente, como já dizia Franco Montoro, é no município onde as coisas acontecem, né? Então, dando os parabéns aqui para a iniciativa. A Elaine de Souza Vilas Boas é interlocutora do município de Lourdes. Tudo bom, Elaine? Obrigada. O Pisani do DAE, da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente, né, do Estado de São Paulo. Tudo bom, Pisani? Obrigada por estar aqui com a gente. O Rodolfo, da Prefeitura de Paraíso, também. E o Júlio Coletti, Secretaria de Planejamento e Meio Ambiente, claro. Desculpa, Júlio, deu branco aqui no P. Planejamento e Meio Ambiente.
Bom, perfeito. Ah, então já que tem aqui, olha, mas vou falar essas outras três pessoas que estão aqui aparecendo, que já vai me dar o gancho para eu chamar o próximo convidado. A gente tem o Luiz Fernando Chagas, né, que é de Veracruz, e Matheus Guerreiro Catassi, interlocutor do programa Município Verde Azul, coordenador agrícola. Márcio dos Reis Duarte está dando aqui parabéns ao prefeito Bim Belão. Olha, outro apelido aí, gente. Vocês têm que colocar como vocês são conhecidos. e a Paula Janostec. Pois é, pode falar. Não, o Bim tinha caído, o Bim Belão. Voltou. A Paula é vereadora de Tuverava. E o Gustavo do DAE também, BTG, aqui é a unidade. Tudo bem, vamos ver então agora, a gente... Tem mais algumas pessoas que deram olá pelo portal, gente. O Dionísio de Gênova Júnior está dando um olá aqui pelo portal de educação ambiental. E os vereadores Douglas Azevedo, Tenente Genova e Alexandre Cachorrão, de Assis. Então, bem-vindos, obrigada por estar aqui com a gente. Então, como a gente já está dizendo, eu disse aqui que ia dar o gancho para eu chamar o primeiro convidado. Como a gente falou, o prefeito Rubens, né, o Zé Walter bem explicou, então, como você prefere que eu chame, Rubens ou Bim ou Belão? Qual que é, como você se sente mais à vontade, prefeito? Olha, como... Está me ouvindo melhor agora, Raquel? Nossa, perfeitamente, agora sim você está conosco. Eu mudei para o celular. Qualquer jeito, eu estou acostumado aqui, é Bim, é Rubens, é Belão, é Bim Belão, então, para mim não muda. Se me chamar, eu vou olhar, tá? Então, combinado. Então, eu vou chamar de Rubens mesmo, né? Que eu não estou tão íntima assim. Pode então, ser. Eu vou chamar o prefeito Rubens, então, para falar com a gente aqui. Justamente por ele estar nessa posição. Ele estava na Câmara Municipal e agora foi eleito como prefeito. Então, Rubens, conta para a gente, né? Que diferenças você percebeu entre os poderes, né? Onde você falou... Você está, a partir do momento que está na prefeitura, você fala, ah, então na Câmara funciona desse jeito, é assim que a gente tem que trabalhar, né? Por favor, fique à vontade aí para dar a sua experiência com relação ao papel do Legislativo na agenda ambiental do município. Claro. Bom, pessoal, acreditem, eu era feliz e não sabia, viu? Mas... como vereador, vamos falar primeiro da minha primeira experiência, vamos dizer, né, que é o, não sei se eu não ouvi aí no começo, se o pessoal tem mais de um mandato de vereador, mas com a experiência de vereador que eu tive, eu sempre procurei apoiar as gestões municipais. Às vezes a gente cria, e muitas cidades eu vejo uma diferença entre legislativo e executivo, que é normal devido à política, principalmente aí o pessoal aí, São Pedro do Turvo, né, que é a cidade pequena igual a minha, viu, tem mais ou menos 7, 8 mil habitantes também, tem muito aquele ensejo, né, aquela coisa de lados políticos, né, às vezes uma divisão, e isso talvez faz com que a gente perca um pouquinho a real função, o real comprometimento, o real enfoque do trabalho do legislativo, né? Não estou aqui, lógico, porque agora eu sou prefeito, falando que vereador tem que bater continência sempre, né? Mas muitas vezes a gente vê câmaras que não contribuem da melhor forma que deveriam contribuir. Eu falo porque eu vivi isso como vereador, tentei com os nobres companheiros fazer uma política diferente, fazer uma política voltada para o município, né? E agora, como prefeito, eu trago ao máximo os vereadores para perto, tento dialogar ao máximo, até, entre aspas, oposição, eu não trato como oposição partidos diferentes, né? Mas cidade pequena eu não vejo oposição, não dá para se falar em oposição, né? Mas eu tento ao máximo trazê-los para dentro do conhecimento do executivo, né, conhecendo a forma que eles são abordados na rua, a forma que cada vereador vê a posição do executivo quando ele toma alguma decisão, né, então essa interação tem que partir de todos, tanto dos vereadores quanto do executivo, né, se o executivo está... vai ficar um pouco difícil interagir, né? Mas em todos os âmbitos, e agora falando da questão
do meio ambiente. Está todo mundo me ouvindo, né? Sim. Sim ou não? Sim. Sim. Ok? Ok. Pessoal? A gente te escuta sim, Rubens. A imagem pode travar um pouquinho, mas a gente escuta super bem. Consegue me ouvir? Sim. Te Olá. Escutamos. Pode seguir falando. Ih, agora sim. Caiu. Acontece. Fazia tempo, né, Zé? Aqui no, que não acontecia. A gente fala que as questões da tecnologia que nos humanizam, né? Então, a gente tem essa possibilidade de estar cada um no seu espaço, né? Fazendo a mesma conversa, né? A gente está aqui num encontro intermunicipal. Cada um está em um lugar do estado, mas, às vezes, a gente ainda tem algumas limitações da tecnologia por conta disso, né? Então, acontece com todo mundo. É o que nos humaniza, né? Estamos todos passando aí pela mesma situação. Então, já volta, né, que a conexão, o prefeito Rubens, e ele estava dizendo, né, que ele já foi vereador e agora ele está atuando como prefeito, foi eleito, né? Então não é fácil ser eleito, né? Vocês aí vão me dizer, tanto como vereador quanto como prefeito, a questão de interação com a população para entender a importância dos poderes, a importância de cada um, as atribuições de cada um. E estou aqui tentando fazer um resumo da sua fala, Rubens, enquanto você estava retornando. E aí o Rubens justamente destacou, puxando aqui com as minhas palavras, mas a integração entre os poderes, né? Por mais que existam posicionamentos diferentes ou ideias diferentes do ponto de vista político, de que as coisas sejam resolvidas, no final todos estão trabalhando aí para o bem do município, no caso, para a política de meio ambiente. Então, a atuação entre o poder legislativo e o poder executivo tem que ser o mais dialogado possível, né? Resumindo aqui com as minhas palavras o que o Rubens já estava trazendo. Vamos ver se a conexão dele voltou. Rubens, você escuta a gente? Pera agora lá, você apareceu na teste, se puder continuar, Raquel. Pode deixar, eu vou falando aqui. Eu te vejo, a gente escuta bem. A imagem fica um pouco travada, mas a gente estava te escutando muito bem. Então, vamos lá. Ó, agora a gente está falando. Tudo bem. Então, enquanto o Rubens acerta as questões de conexão, essa foi a importância entre os poderes. E eu acho que a gente já chama o Rubens de novo, mas uma questão interessante, né? Que todos vocês já foram interlocutores do programa Município Verde Azul. É isso? Tanto a Juliane, quanto o Antônio Leão, quanto o Felipe estavam atuando como interlocutores do programa Município Verde Azul, era isso? Estou falando um pouquinho dos nossos bastidores aqui. E aí, na verdade, foi o envolvimento com a política de meio ambiente, do ponto de vista de interlocutores, que acabou levando vocês a essa outra possibilidade de contribuir, no caso, pela Câmara Municipal. Seria isso? Alguém gostaria de falar um pouquinho já sobre essa trajetória? A gente já vai mudando um pouquinho aqui a nossa sequência, mas como eu disse, né, uma conversa entre quem está aqui. Você gostaria de falar um pouquinho, Juliane? Boa tarde, pessoal. Sim, é o que você disse, essa questão de ter atuado como interlocutora, suplente, que eu estou na prefeitura de Itápolis aqui faz 16 anos, e desde 2011 que eu atuava na Secretaria de Desenvolvimento Ambiental, né, sou bióloga, e tenho essa caminhada aí na secretaria, algumas vezes não fui nem interlocutora e nem suplente, mas sempre trabalhando na secretaria, no último ano, na última gestão fui suplente, e assim, você vai percebendo que você precisa fazer mais, né? Eu acredito que os outros colegas aí, eles perceberam, foi o que eu percebi, que você estar em uma secretaria é limitado. Você tem o seu papel, a sua contribuição, mas muitas vezes tem coisas que fogem do seu controle. Assim como nós estando como vereadores. Muitas coisas fogem do nosso controle, né? Não cabe ao vereador executar a política pública. Mas cabe ao vereador ficar em cima, cobrar. E é uma coisa que, às vezes, como funcionário, você fica meio amarrado. Então,
como vereador, hoje eu sou funcionária, no momento eu estou afastada para exercer a vereança. E é isso, é querer fazer mais. E talvez isso seja bom. Estamos descobrindo, estou no primeiro mandato ainda. Que bacana. E com certeza, né, a gente imaginando, né, a gente também, como a sua trajetória, né, ao contrário do prefeito Rubens, se for pensar, então você estava atuando no executivo e agora foi eleita como vereadora, né, então tem diferenças de atuação, mas realmente, por mais que a gente tenha, né, uma diferença é o entendimento, né, de como a política de meio ambiente, no fundo, está integrada com todas as outras políticas. Então, quando a gente fala de saúde, quando a gente fala de habitação, existe essa integração, né, da política de meio ambiente com as outras pautas. Pegando um pouquinho, né, do que você disse. Então, enquanto a gente está no executivo, por mais que a gente possa ter esse olhar para meio ambiente, a gente ainda está, entre aspas, restrita à nossa pasta de atuação. Agora, como vereador com esse olhar para meio ambiente, então é possível integrar meio ambiente com as outras políticas, né? Sim, e uma coisa que eu via como funcionária assim, nem todos os vereadores tinham essa visão sistêmica do que é o meio ambiente. Alguns tinham uma visão limitada, que não estou falando que não é importante plantar árvore, estou dando um exemplo, é importantíssima a arborização urbana, mas o meio ambiente é um todo, é mais que isso, ele é sistêmico, a gente fala, na verdade, de desenvolvimento sustentável. E eu via como funcionária que poucos compreendiam essa dimensão importante do que é meio ambiente. Então, aí, eu acredito que foi mais um motivo para me colocar à disposição, entendeu? Com certeza. E pela sua atuação já na pasta do executivo, ou como interlocutora, ou na área de meio ambiente, você percebe, ainda que seja o primeiro mandato, que outros vereadores também vêm buscar informações com você? Você percebe isso sobre esse assunto de meio ambiente? Não, sim, eu e demais vereadores, nós estamos tendo diálogo assim, nesse sentido, mesmo porque junto nesse mandato, entraram comigo alguns que já foram vereadores, outro que já foi vice-prefeito, outro que já foi prefeito também. Então, já tem uma conversa que, quando eu estou falando de meio ambiente lá na tribuna, eles estão entendendo. E também tem aqueles, sim, que se interessam pelo tema e a gente conversa, troca ideia. Né? Itápolis é um município de 43 mil habitantes que ainda precisa caminhar muito, por exemplo, em saneamento básico, né? Tratamento de esgoto, a coleta seletiva. Então, a gente tem esse diálogo, tanto entre vereadores quanto executivo. Estamos iniciando, né? Não faz 6 meses a gestão praticamente, mas tem que começar, né? Com certeza. E até pensando um pouquinho nisso, com relação, né, então, às necessidades do município, com relação à política ambiental, então, ou seja, tratamento de esgoto, né, como você disse, Juliane, como que funciona as diretivas, né, do programa Município Verde e Azul? Agora voltou bem com o som e tudo, espera só um minutinho que eu já chamo o Rubens de novo. Só pensando um pouquinho sobre essa pauta, das necessidades relacionadas à política de meio ambiente. Então, a gente, por mais que tenham avanços, né, no sentido de, até pelo próprio programa Município Verde e Azul, que já é possível notar bastante avanços, o que o Zé sempre fala aqui de apertar o parafuso é que sempre tem uma coisinha a mais que a gente ainda poderia fazer, né? Então, ok, então o município conseguiu fazer a coleta seletiva, agora precisa fazer, talvez, o porta a porta, ou precisa ver projeto de logística reversa, sempre tem algum passo a mais que o município pode colocar em prática, né? Mas uma pergunta que gostaria de fazer com relação ao programa Município Verde e Azul para vocês, eu acho que eu faço para você de novo, Juliane, e a gente passa também, né, para os outros colegas, outros convidados aqui poderem comentar, como o programa Município Verde e Azul ajuda também no legislativo, né? Porque são essas políticas de saneamento, de resíduos sólidos, mesmo de arborização urbana. Então, a gente perguntou isso para os secretários municipais quando eles foram convidados. Bom, vocês chegaram aqui e sentaram na mesa, né? Como que funciona? O Município Verde Azul ajudou a orientar a política e tal. Então, a mesma pergunta, no Poder Legislativo, por mais que o programa Município Verde Azul seja uma proposta para o Executivo, é um incentivo à política de meio ambiente no âmbito municipal.
Então, como isso ajuda, né, no âmbito da Câmara de Vereadores? Você pode comentar um pouquinho, Juliane, por favor? Não, sim, com certeza, mesmo porque nesse meio tempo aí, nesses anos, também ocupei o cargo de secretária, então também pude ter essa visão. O programa Município Verde Azul, ele é interessante porque realmente ele é um guia. Ele é um guia do básico do que tem que ser feito dentro da cidade. As cidades têm as suas diferenças, mas tá lá. Tanto que quando o pessoal, né, o coordenador, o Zé, eu me lembro, participei de reuniões para definir as ações, né, dentro das diretivas, são ações comuns, eles tentam colocar isso, ações comuns a todos os municípios. É um excelente guia, entendeu? Por mais que, às vezes, determinado assunto está melhor aqui em Itápolis do que aí em Três Fronteiras, mas todos os municípios compartilham desses assuntos, né? O tratamento de esgoto, resíduos sólidos, arborização urbana, a questão de ter um conselho de meio ambiente ativo, um fundo que está funcionando, é um guia, porque aquele que chega, tanto o secretário quanto o vereador, se você pega a resolução do programa Município Verde Azul, e tá lá, é uma bula, entendeu? Lógico, você pode pensar além daquilo, é sempre bom pensar além. Mas é um excelente guia, na minha opinião, entendeu? Para quem é vereador. Eu, quando eu entrei na secretaria, e o Zé acompanhou até a minha caminhada, coincidentemente, quando eu entrei como funcionária, que era uma secretaria que estava desestruturada e depois foi reestruturada, a primeira coisa que chegou na minha mão foi a bula do Município Verde Azul. Eu, uma funcionária recém-concursada, né, bióloga recém-formada, opa, peraí, né, tá aqui. Entendeu? Então, eu vejo com bons olhos isso. É ótimo para os municípios. Que bacana. Obrigada, Juliana. Prefeito Rubens, voltou? Vamos testar novamente? Como é que está agora? Testa como é que está o som agora. Agora o som está maravilhoso, a imagem está bem, está estável. Troquei o notebook. Já passamos as três fronteiras. Estamos muito longe, por isso. Agora já chegou. Então, pode continuar. A gente estava só fazendo aqui a reflexão dessa relação, né, do programa Município Verde Azul com a Câmara Legislativa, né? Do mesmo jeito que quando a gente perguntou aqui, né, para os prefeitos, para os secretários municipais, chegando na mesa, né, a brincadeira aqui. Então, chegou na mesa, e aí qual que é o documento que está lá na frente, né? Como o programa Município Verde Azul orienta? E a Juliane estava fazendo a reflexão de que ele funciona como uma bula, tanto para o executivo quanto para o legislativo também, né? Ajuda aí no direcionamento das ações no âmbito do legislativo. E aí você estava justamente dizendo da importância desses dois poderes trabalharem integrados, né? Como você, como vereador, e agora como prefeito, vê a importância de que esse trabalho seja dialogado. Então, captando aqui novamente seu raciocínio, então devolvo a palavra para você, para depois a gente passar para o Bidu e para o Felipe. Tá lá. Pessoal, me perdoem, tá? Falha técnica, vocês sabem que existe, né? Mas como eu vi na direção lá, da importância dessa união entre o gestor do executivo e o legislativo. E uma curiosidade, Zé, se eu não me engano, o lançamento do Município Verde Azul foi em 2007, é isso, Zé? Sim. 2007, governo Serra, se eu não me engano. 2007, governo Serra. Isso, eu estava presente nesse lançamento. São coisas que a gente fica gravado. Eu era vereador na época, pessoal. Eu saí de lá junto com o prefeito da época, que era parceiro, mas era do mesmo partido, mas no entusiasmo. Né? Uma coisa assim que eu falei, cara, dá para fazer um monte de coisa que vai ajudar o meio ambiente e que não é tanto recurso. Não vai depender de muito recurso, vai depender de ações. Né? E a partir dali, eu acho que não é coincidência eu estar aqui hoje falando com vocês, falando com o Zé, a convite do Zé, da Raquel, uma importante live do Participe. Porque de lá para cá, isso parece que não saiu, sabe? Ficou sempre preso, e a gente sempre tentando tomar iniciativas, né? E apoiando o executivo na época, e dando ideias, né? Como projeto, um exemplo, vou citar um exemplo só para vocês saberem. É a pedalada ecológica, né, que a gente faz lá um passeio de bike, e nesse passeio a gente passa por alguns
pontos onde a gente planta árvores, tal, consciência do lixo, faz todo um trabalho, tal, com as crianças, enfim, com toda a população da cidade. Isso nasceu lá, nesse período do lançamento do programa Município Verde e Azul, em 2007, que teve uma certa resistência com troca de mandatos, troca de tudo. E agora que eu voltei, agora, mandato passado, né, eu sou reeleito, a partir de 2017, nós resgatamos essa ideia novamente, demos uma amplitude maior, porque o meio ambiente, vamos imaginar assim, talvez eu sou até leigo para falar, viu, Zé? Mas imagine o país igual o Brasil, né, há centenas de anos sendo explorado, né, o meio ambiente sendo explorado, né, não vamos falar destruído, explorado, né, talvez de forma errada, mas algumas vezes de forma correta, e você mudar a consciência que agora a gente tem que resgatar e valorizar o que nós temos de meio ambiente, recuperar o que nós perdemos, fazer essa cultura. Então, o mais difícil é mudar a cultura. E aí, para falar agora de legislativo e executivo, o que é mais fácil a gente mudar? Se a gente conseguir mudar o corpo gestor, legislativo e executivo, com certeza nós vamos conseguir mudar o resto da população, né? Porque nós somos a minoria, se a gente parar para analisar. Seja o político atuante, que está na ativa, né? Vocês agora, eu e outros, seja aqueles que não estão, mas pretendem ou já foram. Então, essa é muito mais prática, mais viável de a gente transformar do que uma sociedade inteira. Se a gente não conseguir transformar essa cúpula, nós não vamos conseguir transformar o resto da cidade, o resto da população. Então, precisa ter essa união, né, essa sintonia, né, para mudar a cultura de uma sociedade, de toda uma população, de um estado, do país, do mundo. E isso é do trabalho de formiguinha. Nós estamos aqui, igual eu, outras cidades, cidade pequena, cidade talvez com pouca representatividade populacional, de voto principalmente, mas se a gente conseguir nos unirmos e fazer cada um pedacinho, um pouquinho, aos poucos nós vamos conseguir mudando a cultura, e mudando a cultura o meio ambiente se transforma, né? Eu acho que não tem outro caminho a não ser união entre legislativo e executivo, e todos os entes trabalharem em sintonia. Às vezes eu falo muito da parte política, né, porque eu vivi isso muito, sendo vereador e agora sendo prefeito, e vivo. E tento ao máximo fazer essa política, né? Vários projetos talvez poderiam ser barrados, ou são barrados em alguns casos, porque não há essa interação entre Câmara e prefeito, né? E acima da política tem que estar o bem-estar, a qualidade de vida, as políticas públicas necessárias de preservação do meio ambiente, né? Eu acho que dá para fazer política fazendo o correto, fazendo o bem, e cada um tomar partido daquilo que ele está apoiando, né? Se o prefeito envia um projeto à Câmara, esse projeto ligado ao meio ambiente vai favorecer a população e o controle e a melhoria dentro do meio ambiente, seja ele qual for. O vereador pode está alinhado a esse projeto, independente de ser ideia do executivo. E a mesma coisa, o contrário. Talvez muitos prefeitos vetam alguns projetos porque partiu do legislativo, o que não é correto. Se a ideia é boa, é importante para o município, vamos acatar, vamos abraçar, porque todo mundo vai estar contribuindo e vai estar gerando a qualidade e o desenvolvimento do seu município, independente de quem partiu a ideia. Eu acho que a gente tem que começar a ser grandes acima de qualquer coisa, não é verdade? Então, a gente espera assim, a experiência que eu tive no executivo, onde às vezes a gente ficava sem saber como agir, ou às vezes vendo a forma com que alguns vereadores queriam induzir, ou forçar, ou penalizar o executivo, não é esse o caminho. Eu acho que dá para fazer a política sem penalizar, sem se culpar também, e fazer andar, porque assim vai ter resultado. E assim você vai conseguir mostrar para a sua população que essa é uma necessidade hoje. Que talvez há anos atrás, não, mas hoje é necessidade.
está inserida na política pública. Por isso que surgiu programas como o Município Verde Azul e outros programas. Por isso que nós estamos numa live hoje falando de meio ambiente, porque nós precisamos mudar a consciência de toda uma população. E nós, que somos minorias, não conseguimos nos mudar, muito menos mudar uma população inteira. Nossa, estou enxugando as lágrimas aqui, prefeito, porque a gente geralmente escuta, né, o Zé de outra edição já ficou emocionado também, quando a gente trouxe também os prefeitos, porque geralmente esse é o tipo de discurso que a gente escuta, ou que a gente fala, para as pessoas do Poder Executivo, do Poder Legislativo, né? Então, é um discurso vindo do Poder Executivo e do Poder Legislativo, na verdade, dá uma inspiração que a gente está aí seguindo por um caminho que faz sentido, né? Assim, tanto dos pontos que você trouxe, né? A mudança que é necessária do poder público, né? Então, são as pessoas que estão tomando as decisões relacionadas ao meio ambiente, né? Então, tanto do Executivo quanto do Legislativo. Então, existe essa mudança de consciência necessária dentro do poder público. E a gente já tem aqui esse exemplo, né? Seja pela fala de vocês, pela experiência, por serem eleitos com a preocupação de meio ambiente, então também é uma forma de colocar essa mudança de consciência lá presente, e sem dúvida a mudança de cultura na população, porque está elegendo pessoas que estão preocupadas com a questão ambiental. Então, acho que você representa, né, nessa sua fala um exemplo de como isso já está acontecendo. E aí acho que uma outra coisa que se destacou na fala foi essa diferença, né, essa evolução, acho que a gente até pode dizer, na forma de fazer política, né, no sentido de que não existe uma competição entre os poderes, muito pelo contrário, a gente está pensando no bem-estar da população, na qualidade do meio ambiente, na qualidade de vida, então isso tem que estar cada vez mais integrado, né, com esse exemplo de proposição de projetos, né, do legislativo para o executivo, do executivo para o legislativo, e às vezes não é julgado o mérito, mas uma outra questão que não é o que vai beneficiar a população toda. Então, muito obrigada pelo seu relato, né, por enquanto, ainda vão ter mais coisas aí para a gente falar. Eu vou só cumprimentar um pouquinho mais as pessoas que estão assistindo. Pelo portal de educação ambiental, a gente tem o Nelson de Santos, que está mandando aqui um olá para a gente também. A Cláudia Leme, né, chamou a atenção, dizendo que é de extrema importância a ação do legislativo para que a situação ambiental seja cuidada em forma de lei, orientação e fiscalização, que é um papel também, né, do legislativo, é justamente esse papel de fiscalizar, né? A Juliana usou um termo melhor aí para a gente, mas esse papel de olhar, de qual foi o termo que você usou, Juliana? Não era de fiscalização, era de acompanhamento? Dentro das atribuições do legislativo. Eu costumo dizer acompanhamento. É uma palavra... acompanhamento fiscalizando, né? É que eu acho que o fiscalizar é tipo assim, depois que aconteceu e não deu muito certo, aí eles falam fiscalização. Mas por que não acompanhar, né? E ir corrigindo o que for necessário, né? E só queria só fazer uma complementadinha o que o prefeito falou. Se o prefeito não quiser... E os vereadores em conjunto, se essa turma não quiser que dê certo, não vai dar. Precisa muito do prefeito, dos vereadores também. Mas é o prefeito que executa, né? Então, parabéns aí, Rubem. Tem que estar todo mundo junto, né, pessoal? Acho que é isso o que a gente vem trazendo aqui, é que... O ser humano não se faz sozinho, nem a administração pública, então a gente tem que enxergar como a gente está, como estamos todos integrados, e aí, conforme a gente vai puxando essas cordinhas juntos, a gente consegue melhores resultados para todos, né? Eu vou chamar já, então, o vereador Antônio Leão, o Bidu, para falar um pouquinho para a gente sobre essas experiências. Sim, pessoal, boa tarde. Queria estar cumprimentando o pessoal que entrou no chat aí, que a gente viu. Tem aqui o nosso amigo Gustavo Antônio Silva, que é diretor da Bacia Hidrográfica dos Turvos Rios e Grande, falando nessa questão ambiental. Eu parabenizo porque somente esse ano
vai ser plantado 2.500.000 reais de mudas de árvores, só dentro dessa bacia hidrográfica. Parabéns, Gustavo, pelo trabalho que você está fazendo aí frente do comitê da bacia hidrográfica dos rios Turvo e Grande. É, conforme a gente estava conversando no início, antes de abrir o chat também, para mim é uma experiência muito boa que eu estou tendo, né? Eu costumo sempre falar, brincar com o Zé Walter aí até então, que foi o município Verde Azul que colocou eu de vereador hoje, que eu estou desde 2018 à frente do município Verde Azul. A gente fez um trabalho muito importante aqui no município, e conforme o Zé Walter fala, essa questão do município Verde Azul, conforme o prefeito Bimbelão falou aí também, vai de muito de vontade política e conhecimento. Se não tiver essas duas coisas, não dá certo, né? Eu tiro por base, porque hoje eu sou engenheiro agrônomo, eu trabalho no município de Paraíso, sou interlocutor no município de Paraíso, e mando uma boa tarde aqui também para a vice-prefeita Elisete, estendo um abraço também para o Toninho e o Luiz, se estiver assistindo lá também, o Rodolfo. Então, pessoal, essa questão do meio ambiente, conforme o Zé sempre fala, principalmente a questão da vontade política, né? A gente entrou para fazer um trabalho, que, né, no caso meu, ali em Paraíso, não tinha plano municipal de Mata Atlântica, não tinha algumas coisas, e lá no início do ano, quando eu comecei, eu chamei o prefeito, né, o Toninho, a Elisete e o pessoal, e foi onde a gente autorizou fazer, né, esse plano. Porque sem essas questões a gente não chega, né, tem que estar tendo essa questão aí dos planos. Aí já entra a parte do legislativo, né, porque além desse plano estar pronto, tem que passar pelo legislativo aprovar, conforme a gente fez aqui na gestão anterior. Eu não era vereador, eu era interlocutor na época, mas eu participei dos trâmites. E é isso aí, a parte do legislativo é fundamental andar junto com o executivo para o meio ambiente. Muito bom, e tendo essa experiência, né, de estar nos dois lugares, é o que a gente vem falando, né? Então dá para olhar como funciona de uma maneira, como funciona de outra, e também faz parte aí do time de que, trabalhando a política de meio ambiente, acabou ingressando, né, como vereador. Então, parabéns a vocês pelo trabalho e conseguindo colocar em prática, deixa eu tirar você aqui de cima, e conseguindo, então, colocar em prática, né, a mudança que o prefeito Rubens falou, né, a importância de que no próprio sistema de gestão existe essa alteração no olhar, que, sem dúvida, os projetos que vão ser aprovados, as ações que vão ser desenvolvidas, né, as políticas públicas mesmo que vão ser implantadas, já vão ser com esse olhar e com essa experiência de vocês. Eu vou cumprimentar mais um pouquinho. E fica à vontade, viu, gente? Se vocês quiserem ir complementando, vocês vão falando aí, que eu vou só falar mais um pouquinho quem está aqui. Então, como o Antônio já me ajudou aqui cumprimentando o pessoal, cumprimentando o Gustavo do DAE, né, pelo trabalho dele, vou falar mais um pouquinho quem está assistindo no chat. É bastante interlocutor de municípios, né? Então, a gente tem a Caroline Virgílio, que é da Prefeitura de Pedrinhas Paulista, está aqui acompanhando. O Sérgio Lopes, de Florinha. Câmara Municipal de Florinha de São Paulo, que bacana. Peraí, gente. Câmara Municipal de Florinha do Estado de São Paulo, claro, né? A gente tem o Dionísio Genova Júnior, vamos ver aqui, ele é da Frente Parlamentar pelo Desenvolvimento, Empreendedorismo e Geração de Emprego, da Câmara Municipal de Assis, está presente aqui no evento, e três vereadores, Tenente Genova, Alexandre Cachorrão e Douglas Azevedo. Que bacana, três vereadores, obrigada, aqui do município de Assis acompanhando. Contem aqui para a gente também se é a mesma percepção que vocês têm, deem aqui o seu relato também pelo Portal de Educação Ambiental, pelo chat, para participar dessa conversa aqui com a gente. Gabriel Menoni dos Santos é diretor de licenciamento ambiental de São Pedro do Turvo. Aí, Felipe, já estou pegando o gancho para chamar você aqui também. Está parabenizando você, eleito pelo excelente trabalho feito no meio ambiente da nossa cidade. E olha só, está vendo como é o reconhecimento vem? Você disse que está no primeiro mandato, já está recebendo aqui os parabéns do trabalho feito de meio ambiente. Então, com certeza, isso te ajudou, te mobilizou também, né, para esse papel agora na Câmara Municipal. A gente tem também o Luiz Arnaldo. Oh, peraí que eu não coloquei o Gabriel. Gabriel Menoni, ó. Tem até uma foto dele aqui.
A gente tem o Luiz Arnaldo, que é da Secretaria de Agricultura de Bragança Paulista, Casa da Agricultura de Atibaia, dando boa tarde, obrigada aqui por acompanhar, né? A gente também tem visto aqui, já fizemos edições do Participe, já tem também muitas questões falando da importância das políticas de meio ambiente estarem integradas com as políticas de produção, né? De produção agrícola, cada vez mais, elas devem ser baseadas em critérios sustentáveis. A gente já falou aqui da transição agroecológica, né? No processo produtivo e em outras questões, para a gente conseguir cada vez mais ter um desenvolvimento sustentável. A gente tem a Estela Dalva, interlocutora do programa Município Verde Azul de Piracaia. Tudo bom, Estela? Estava com saudade de você. Faz tempo que eu não vejo você comentando por aqui. A Marisa Monteiro, ela trouxe aqui, olha, bom ouvir as colocações, concordo com o Rubens, uma vez que os vereadores conseguem fazer realizar com o apoio das secretarias da população, unem as forças e trabalham juntos no município como um todo. Com certeza, Marisa. A Cláudia Conte Bortolucci também trouxe aqui, na esfera ambiental, o poder legislativo é de extrema importância ao lado do executivo, e a gente está vendo aqui a importância deles trabalharem conjuntamente. Já estão dando uma dica de outro programa aqui, ó, Zé. A Cláudia também falou, não podemos esquecer que o judiciário também tem um papel relevante na questão da proteção e reparação dos danos causados ao meio ambiente. Pô, com certeza. Raquel, essa colocação da Cláudia Conte Bortolucci, né? Sim. Também não pode desviar, né? Quando a gente fala poder executivo e legislativo, automaticamente o judiciário está, assim, extremamente ligado, viu? Às vezes a gente entende o judiciário como mais um órgão penalizador, cobrador, que vem cutucar, né? E, na verdade, não, eles só colocam as leis vigentes do país em prática, ou do Estado, e cobra algumas atitudes dos entes aí à frente do Executivo e do Legislativo. Mas a integração também é importante. A gente aqui, plano de resíduo sólido, plano de saneamento, plano das nascentes, o que a gente faz? Encaminha o Poder Judiciário. Depois de aprovado pela nossa Câmara, a gente encaminha para que ele tenha ciência, que ele tenha consciência, né, e ver que nós estamos atuando. Quer dizer, uma necessidade, talvez, de, vamos dizer, um puxãozinho de orelha aí por alguma necessidade que o município esteja passando, eles já vão ter outros olhos com relação a isso. E sim, ele vai te notificar, te orientar, ele não vai vir com a avalanche em cima do município penalizando, vamos dizer. Ele vai vir mais, ó, prefeito, o senhor está caminhando aí, mas vamos tomar atitude, vê com seus vereadores aí, faça um trabalho em conjunto. Eu acho que é mais nessa linha, né? E muitas vezes, muitos casos, tem contribuído demais o Poder Judiciário, porque só assim que, às vezes, alguma coisa anda em alguns municípios, né? Não vamos aqui generalizar e nem também citar, porque, né, são falhas que acontecem. Mas, graças ao Judiciário, nós temos hoje muita coisa acontecendo no meio ambiente, porque eles interviram e fizeram acontecer. Com certeza. Essa é a ideia, né? A gente está aqui trazendo dois, talvez a gente traga um representante, então, do terceiro poder, mas são formas, né, que a nossa sociedade adotou de fazer justamente essa administração conjunta, né? Então, sem dúvida, como a Cláudia colocou, todos os poderes têm uma participação fundamental na questão ambiental, sem dúvida. O Gustavo agradeceu a sua menção aqui, viu, Antônio? Ele agradeceu você aqui pela parabenizar o trabalho dele, né, no plantio de árvores aqui, que é do Daí. A gente tem mais dois vereadores aqui que estão cumprimentando a gente. A Raquel Neubern Bertoncini. Ela é vereadora de Pedrinhas Paulista, está aqui com a gente. Obrigada. Lindo nome. E a gente tem o Diego Egídio também, está dando boa tarde, vereador na cidade de Brejo Alegre. Estamos na luta para conseguir o selo e, como dito, é verdadeiro, temos que ter uma união dos poderes para que sejam agilizados os andamentos, né? Acho que ele está se referindo aqui ao selo do programa Município Verde Azul. Muito legal, Diego, obrigada por estar aqui com a gente. E por falar nessa integração em programa Município Verde Azul e até de uma colocação do município, né, de destaque, a gente trouxe aqui prefeito Marco Aurélio, né, em outra edição, para falar sobre a experiência dele em São Pedro do Turvo, e a gente trouxe aqui, então, o vereador Felipe, também de São Pedro do Turvo,
que vai contar um pouquinho sobre essa experiência, né? Também aí do time que já trabalhava com o meio ambiente e agora foi eleito como vereador para conseguir contribuir de uma nova maneira. Então, Felipe, conta para a gente um pouquinho como foi essa sua experiência, como seu envolvimento com o meio ambiente, até você chegar a ser vereador e atuar no Poder Legislativo. Boa tarde, Raquel. Cumprimentar todos os nossos amigos vereadores novamente, prefeito, coordenador Zé Walter, a todo o pessoal que está nos acompanhando aí em suas residências, em seu trabalho. Raquel, igual eu costumo dizer, quando você está fora, sendo um munícipe, você vê a prefeitura, o órgão público, de um jeito. Daí, quando você entra dentro do órgão público, você vê o legislativo de um jeito. E quando você chega no legislativo, você vê o executivo de um jeito. Daí, pegando as palavras, o gancho aí do prefeito, que ele falou que ele era feliz e não sabia... Nós, como político, que tem essa vontade, já fiquei até com medo, viu? Porque cada vez que a gente sobe um degrauzinho, a gente realmente aí assusta com o que a gente se depara. Mas também tem as coisas boas que a gente vai aprendendo, conhecimento do dia a dia. Comecei no Verde Azul no ano de 2016, uma oportunidade que até mesmo o prefeito Marquinhos me deu na época, atualmente prefeito também aqui, onde ele me apresentou o programa e já fez uma cobrança falando que eu tinha 2 anos para conquistar o selo verde azul para o município de São Pedro do Turvo. Se não me falha a memória, naquele ano de 2016, São Pedro do Turvo ocupava no ranking 445, se não me engano, ou 442. Sei que era para lá de 400. E ele me deu essa meta que era certificar o município. Graças a Deus, aí no primeiro ano, a gente já conseguiu ficar em 26º, trazendo esse certificado muito importante para o nosso município, como disse a nossa amiga vereadora aí, que são ações básicas que contemplam o todo do meio ambiente. E vale ressaltar também a objetividade que tem aí, que diminui vários apontamentos do Tribunal de Contas. Então é muito importante, dentro do órgão municipal, a gente trabalhar com essa política, que é o Programa Verde Azul. Hoje, atualmente, eu falo, brinco com o Zé Walter, toda vez que o Zé Walter me liga, eu falo para ele, Zé, você me jogou nessa cilada, hein? Você que colocou eu lá na Câmara Municipal. Porque o Programa Verde Azul, ele trabalha com diferentes públicos, desde o mais novo até o mais velho, público indireto e direto. Então, a gente sempre estava aqui, São Pedro do Turvo é uma cidade muito pequenininha, tem 7.500 habitantes, 5 mil só na área urbana. Então, a gente sempre estava com um grupo de amigos que decidiram me colocar na política. Agora, a gente está lá no Legislativo, cobrando aquilo que a gente implantou de 2016 a 2020, porque o município de São Pedro do Turvo não tinha absolutamente leis ambientais nenhuma, não tinha nenhuma ação ambiental. Pegamos o município do zero. Graças a Deus, hoje a gente está em segundo lugar do estado aí, São Pedro. Agora a gente tem que fiscalizar, entre aspas, e cobrar os companheiros aí do que foi implantado nesse período para São Pedro sempre manter bem ranqueado aí no verde e azul. Muito bom. E aí, quando o prefeito veio aqui, né, o prefeito Marco Aurélio, ele falou, e o pessoal me pergunta, mas você é o prefeito daquele município pequenininho que se destacou no programa Município Verde Azul? Eu falo, não, eu sou o prefeito de São Pedro do Turvo, é uma cidade preocupada com o desenvolvimento sustentável, e a gente colocou essas ações em prática, então a gente trouxe aqui muito, muito incisivo, né, e a gente teve um ótimo exemplo, né, da questão da vontade política e ainda mais de conseguir atuar em diversos momentos, e essa questão de estar no legislativo e estar no executivo, né, ou vice-versa, aí dependendo do caso de vocês, sem dúvida, esse olhar para entender o que está acontecendo, né, assim, quais são as atribuições de cada um, né, porque também aí fica um ponto importante, né, já que a gente estava falando ali na fala do Rubens, né, da nova forma de fazer política, de uma maneira mais integrada, mais dialogada, compreender o papel de cada um também é fundamental, né, porque às vezes tem muitos candidatos aí ao legislativo se comprometendo a fazer coisas que são do papel do executivo, então já queima a largada de um jeito meio estranho, né? A gente tem que entender melhor qual é o papel de cada instituição para conseguir, então, que elas trabalhem de uma maneira harmônica e integrada, garantindo aí o bem-estar da população. Sim, Raquel. Como você falou, o prefeito Marquinhos, ele é um prefeito que ele defende a causa ambiental, ele cobra muito isso, até do atual secretário agora que assumiu o meu lugar, e eu trabalho também com consultoria ambiental na nossa região. E eu tenho comigo
que o principal ator do projeto do Programa Verde Azul, ele é o prefeito, porque o Programa Verde Azul ele não é um programa da Secretaria do Meio Ambiente, ele é um programa de todas as secretarias. Porém, é igual eu vejo em muitas secretarias que eu me deparo aqui na nossa região, a Secretaria do Meio Ambiente, ela, na verdade, ela é um cabide de emprego. Quando o prefeito tem aquele que não sabe aonde põe, ele pega e coloca na Secretaria do Meio Ambiente para ocupar espaço. E a gente fica feliz quando a gente vê um prefeito igual o Rubens, igual o Marquinho, que é o prefeito de São Pedro do Turvo, colocando profissionais do ramo, profissionais capacitados para tocar a Secretaria do Meio Ambiente. Porque igual a nossa amiga disse, nosso amigo disse aí, o meio ambiente nosso está destruído. A gente pode se dizer que está destruído, assim, a gente tem que se preocupar. Os rios estão acabando, as águas estão acabando, as árvores, cobertura vegetal está completamente destruído. E se não for nós, vereadores e prefeito, que se preocupa com essa causa, infelizmente não vai ter ninguém. Sem dúvida. E a gente, por mais, a gente está vivendo um momento de paradoxo, a gente pode dizer assim, né? Porque por um lado, a gente vê tantas coisas que precisam ser melhoradas do ponto de vista ambiental, né? E por outro lado, a gente tem experiências e pessoas como a gente está aqui com vocês como convidados, que já têm um olhar, que estão comprometidos. Então isso também dá uma esperança, apesar da gente estar vivendo esse momento de, poxa, tem muitas coisas, a gente está com escassez hídrica e mudanças climáticas, e saiu até uma reportagem há pouco tempo que vi hoje, agora não vou lembrar, mas assim, que 83% das pessoas que foram entrevistadas no levantamento não fazem, né, não separam os resíduos em casa para coleta seletiva. Então, é importante a gente ter esse casamento, né, de atuação. Então, existe o papel dos poderes executivo, legislativo, para implementarem as políticas públicas, mas nós, como população, como cidadãos, a gente também não pode perder esse trem, não, porque tem muitas coisas para a implementação das políticas públicas que dependem da atuação individual de cada um, né? Trazendo aqui o exemplo da coleta seletiva. Não adianta a prefeitura arcar com o custo de passar lá de porta em porta, se o cidadão em casa não separa para a coleta seletiva, acaba atrapalhando todo o processo. Então, tem muitas ações que dependem diretamente, né, da atuação de cada um também nesse processo. Deixa eu ver aqui mais alguns comentários. Ah, a Juliana falou que o Zé não colocou São Felipe, também colocou a Juliane, o Zé também colocou a Juliane na câmara, oh meu Deus. E aí, e o prefeito que quis foi o dele? Explica aqui pra gente, Juliane. Foi o Marquinho que colocou ele também, né? Foi isso? Uma coisa interessante, né, que o nosso colega estava comentando aí. O prefeito pediu para ele, ó, certifique em 2 anos aí, hein? E provavelmente deu as ferramentas aí para ele trabalhar e poder atuar. É interessante você ver o prefeito com essa vontade. É importante. Sim, né? O Rubens aí. Com certeza, né, Rubens? Tá vendo? Na minha cabeça é a vontade, além de tudo, a primeira coisa, é a vontade, é o querer, né? E depois... Ô, Juliane, igual os municípios que eu atuo hoje, que eu trabalho aí, que eu dou uma colaboração, o primeiro passo que a gente faz é sentar o prefeito e os 10 secretários dele, e a gente colocar na cabeça de cada um qual é a atividade dele ali a ser feita. Então, esse é o primeiro passo. Muito bom. É uma escola, né? Tá? É uma formação contínua, né? Apesar, a partir do momento que entende isso como importante, então, trabalha todo o poder executivo, faz essa interface com o legislativo. Então, acho que está indo no caminho do que o prefeito Rubens falou, né? Precisa ter essa mudança dos responsáveis pela gestão para que consigam, então, implantar as ações. O Diego Egídio, né, na linha do que a gente falou aqui, um exemplo da aprovação das leis e outras medidas que são competência dos poderes, né? O meio ambiente tem pressa, então o que a gente estava falando aqui, a gente está correndo por um lado e olhando para o outro, né? Está vindo aí o furacão, então a gente tem que trocar o pneu com o ônibus andando, como dizem, né? A Cláudia também está dando aqui parabéns, Zé e vereadores, pela participação de hoje. Muito bom mesmo, muito inspiradora está sendo essa conversa. O Sérgio Lopes, da Câmara Municipal de Florina. Eu falei de você, Sérgio. Obrigada por estar aqui com a gente. E a Cláudia...
Obrigada, Cláudia. Parabéns, Raquel, pela forma de condução dos eventos. Faz com que os convidados sintam sempre à vontade. Essa é a ideia, gente. Eu falo para eles, a gente não vai fazer pegadinha, não vai fazer nenhuma pergunta capciosa. A gente está conversando para entender melhor a experiência de vocês aqui, trocando com as pessoas que estão assistindo. Obrigada, viu, Juliane? Obrigada também pelo seu retorno. Zé, o que você está achando da conversa de hoje? Já vi que você trocou aí para o seu celular, pelo jeito, né? É, eu estava só tomando cambota aqui, viu? Mas vou mudar o jeito. Nossa, hoje está difícil, não? Que coisa, não? Mas é uma delícia esse programa, e é uma delícia o Verde e Azul, sabe? Na medida do possível, contando história. Eu gosto de contar história. Eu fui fazer uma nascente lá na cidade de Embaúba. Estava eu e o Bidula fazendo cavucana, arrumando, debaixo de uma moita de bambu. Você lembra desse dia, Bidu? Mas caiu uma chuva. Lembro, sim. Mas era chuva para cachorro beber água em pé. Mas mundo velho de água, mas vocês não imaginam o que era a chuva. Conclusão, esse Bidu me levou para lá num Fusca que não tinha fundo. O carro da prefeitura não tinha fundo. E eu deixei meu computador embaixo, só de vez de deixar em cima do banco, deixei no chão, para não cair, né? A hora de vir da nascente até o carro, encheu de água, perdi o computador, tudo que estava lá do verde azul de informação, ainda bem que eu tinha guardado. Mas essas histórias. Aí fui para casa do Bidu, tomei banho lá, precisei comprar roupa nova. Não tinha roupa, ficou num estado, mano. Tive que comprar roupa, comprei uma calça lá na cidade. Aí fiquei lá na casa do Bidu, a mãe dele fez um bolinho, tomamos café, uma delícia. Essas coisas não têm preço, sabe? Você cria um vínculo de amizade com as pessoas, com o meio ambiente, com essa nascente, que maravilha, entendeu? Então isso é uma delícia, entendeu? Vou contando outros aqui. Eu adoro essas histórias, entendeu? Porque você faz vínculo, né, com a cidade, com as pessoas. Com certeza, Zé. Fala. A Sandra, que da nossa equipe é historiadora, ela já está falando, vamos fazer um livro de memórias do programa Município Verde e Azul, que é tanta história para contar que vai ser um dicionário assim desse tamanho, né, Zé? É, Sandra. A Sandra fica no bastidor aí, né, Sandra? A Rosélia, a Sibeli, não é só a gente, viu? Tem pessoal trabalhando aí no bastidor, senão não sai esse programa. Hoje está difícil, meu. Agora vamos ver se eu não caio mais. Senta aí e fica aí paradinho, Zé. Você fica pulando e cai a internet. Ah, mas eu tenho bicho carpinteiro, então não para, né? Não, tá tudo ótimo. Agora você está bem, estou te vendo bem, te ouvindo bem. Vou cumprimentar mais agora, algumas pessoas, Juliana, aqui. A Juliana também conheço faz tempo. A Juliana conheço faz tempo. Logo que ela entrou na secretaria, foi marrento, né, Juliana? Eu ia lá, brigava. Era o Mazinho, o prefeito. O prefeito morreu. Teve uma saudade do Mazinho. Exatamente. Não, eu tenho uma lembrança que tem muitas apresentações que você faz, que você coloca lá a fundição de alumínio. Em Itápolis. Então, você vai criando vínculo, né? Histórias. Mazinho era uma figuraça, era um prefeito que ele é interessante, interessado. Fez bastante força, Mazinho. Mas a dificuldade era muito grande, quase que intransponível. E trabalhamos com a Juliana e com outras pessoas lá. É muito legal, sabe? Você ter essa proximidade. Agora com o Rubens. O Rubens não convidou ninguém aqui para conhecer a floresta que ele tem lá, meu. Eu não sei que eu tenho direito do que ele estava falando. E eu vou convidar, entendeu? Porque, olha, eu nunca vi na minha vida uma cidade que tem um lugar tão bonito dentro da cidade. E o que é mais importante, viu, Rubens? Terceirizado. O pessoal tem um preconceito, né, de terceirizar. Terceirizar é bom e é ruim, desde que seja bem feito. E o Rubens fez um trabalho maravilhoso. Ele tem uma mata lá. Tem, outro dia eu passei por lá, a gente foi ajudar a fundar um consórcio, o Rubens está fundando um consórcio lá, de 22 municípios. Isso vai para frente, entendeu? Isso é muito interessante. É a palavra do nosso secretário, entendeu? Que os municípios têm que se juntar. E eu fui ajudar lá, dar uma mãozinha para sair o consórcio. Levei o Edson Ávalos e está indo bem.
É isso aí, Rubens. Ó, gente, é de tirar o chapéu o que eu vi lá, entendeu? Legal. Fantástico, entendeu? Uma área pública muito bem cuidada, maravilhoso mesmo. Muito, parabéns, Rubens. Vocês imaginam que beleza que é. É, vou deixar o convite aí para todo mundo, Zé. Quem quiser vir conhecer aí, nosso parque é ecoturístico, viu, gente? À beira do lago, apertei. O braço do Ribeirão Ponte Pensa, que é o Rio Paraná. E tem uma mata ciliar preservada. É muito bonito, muito gostoso. Quem quiser passar um dia lá, vai gostar. Vamos conhecer, sim, Rubens. Prazer. É bonito, muito bonito. Bonito mesmo, entendeu? É isso aí. Já, se quiser dar o endereço do parque também, a gente pode colocar o link aqui no portal de educação ambiental, já facilita para o pessoal conhecer também. Tá. Daqui a pouco eu vou falar do Felipe também, porque senão ele fica com ciúme, depois me liga. O Zé põe o pessoal no enrosco, né? Não é para ter paz, não, é, gente. Né? Gente boa é para estar envolvida, com a mão na massa. Ó, na verdade, eu fui injusta aqui. Eu já tinha cumprimentado o Sérgio Lopes, mas ele não tinha dito que ele era vereador, ele só tinha colocado Câmara Municipal de Florínea. Então agora ele especificou. Então tá certo, Sérgio, obrigada. Agora sim, mais um vereador. A gente já tinha colocado ele aqui, então fazendo jus agora, que é mais um colega vereador de vocês que está aqui. Assim como o Diogo Cardoso, que é o Dodô, vereador de Pedrinhas Paulista, então, segundo vereador de Pedrinhas Paulista aqui com a gente, que bacana. E a Cláudia está fazendo aqui um resumo do que a gente falou, né? Inclusive, fica uma provocação, porque ela disse aqui: a Constituição Federal do Brasil determina que os três poderes, executivo, legislativo e judiciário, embora independentes, funcionem harmoniosamente. Então, a gente não está fazendo mais nada do que, né, cumprir o que está na Constituição, mas às vezes a gente ainda precisa dar um passo além, que nem sempre começa certinho do jeito que precisava ser, né? E ela também chamou atenção aqui, claro, né, de que, como dito, né, o cidadão também exerce um papel importante na questão da gestão ambiental, está lá no artigo 255 também da Constituição falando isso. A Tércia da CPLA está aqui com a gente, tudo bom, Tércia? Obrigada por estar aqui com a gente. Oh, que e bom, vamos Tércia. Lá, a Tércia era do PMVA, né, é da equipe? Já foi do PMVA também. O Zé vai fazendo escola, o pessoal do PMVA vai indo para outras áreas de secretaria, então vai o município verde e as diretivas e a importância dessa relação com os municípios para todos os lugares. Ah, e só pelo portal a gente tem também o Ademir, que é da Prefeitura de Registro, interlocutor do programa Município Verde Azul. Ademir já foi da fundação. Já? Zé. Oi. Essa questão da vontade política que a gente está falando aí, eu lembro uma vez no ano de 2018, na gestão anterior, né, para cumprir as diretivas da arborização urbana, dos prédios públicos com árvore. Eu lembro um rolo, até o Rubens conhece ele, o Rogério Duzui, que era prefeito aqui na gestão anterior. Eu lembro que ele fez um rolo, moço, só faltava um pouco de saúde. Só faltava um posto de saúde para a gente plantar uma árvore em frente, né? Para estar cumprindo 100% dos prédios públicos. E tinha dois motoristas que não queriam deixar. Falou, não, vai plantar sim, nem se for para fazer a garagem em outro lugar, mas aqui vai ser plantado uma árvore. É coisas que precisa, né? Necessário, né? É. Fralis, parece que o ex-prefeito está com Covid. Daqui? Rogério? Tá. Mas ele tá bem, se Deus quiser, até no final de semana ele tá em casa já. Eu falo com ele todo dia. Ele é bacana, muito bom. E é mais uma questão. Eu, né? Com ele, já dei um abraço nele. É difícil dar um abraço nele, porque é muito grande, mas. É, de longe eu já dei um abraço nele. Ei, Rogério. Rogério deve pesar uns 180 quilos, por aí, um bitelo. Ah, deve ser. Gente, eu acho que é fundamental essa conversa descontraída e a questão legal, sabe? A Câmara, a gente precisa fazer um movimento junto com as câmaras, vocês que são vereadores. Em tempos passados, a gente conseguiu fazer um livrinho de 50 leis, mas eu insisto porque a gente deve ferver nas 16 leis que a gente sugere, tá?
E os municípios têm que construir as normas para que a coisa possa fluir, entendeu? Para facilitar a vida do prefeito, os trabalhos, etc. E o papel de vocês é esse mesmo, é fiscalizar, ter conhecimento. Eu acho fundamental essa elite de vereadores, entendeu? E elite de prefeitos que tem cada ano melhorado. Quando eu volto em 2007, eu encontrava 3, 4, 5 prefeitos que faziam um discurso de desenvolvimento sustentável muito tênue. E eu lembro que ele olhava para o interlocutor e olhava se ele estava falando certo. Não falava igual o Rubens fala, sabe, com conhecimento de causa. Entendeu? Fala com autoconhecimento de causa daquilo que está falando. 2007 não tinha isso. Entendeu? Eu acho que isso, uma das causas é, primeiro, a CEA, que trabalha com educação ambiental, e o verde e azul, entende? Que leva mensagem para as pessoas, que faz essa discussão, além da mídia, né? A mídia nacional, toda a mídia fala em meio ambiente, chama atenção de meio ambiente, mas o verde e azul tem uma responsabilidade nessa história, que é de você, quer dizer, o papel do verde e azul é fazer a pavimentação entre o município e o Estado. E a gente procura fazer isso, descontrair, porque antes o Estado ia no município em 2007, 2006, era o medo da chapa branca que ia sapecar uma multa, entendeu? Então hoje não tem mais isso, a gente conversa, a gente transita, isso acho que é fundamental. E além disso, a questão do conhecimento, do conhecimento técnico, é preciso que o vereador tenha esse conhecimento. E vocês todos têm, entendeu? Isso que eu fico alegre, eu fico contente. E vejo em todos esses outros vereadores que estão por aqui, a Neuza de Rubiné eu conheço, a Neuza já foi interlocutora. Enfim, e outros verdadeiros, Carol, Paula, então tem uma. Nós vamos fazer outra reunião com eles, juntar tudo. E trabalhar, e fazer tem que fazer um grupo, sabe? Fazer reuniões, aumentar essa fazer com que um converse com o outro, que haja uma rede, que vá prosperando essa ideia, entendeu? Porque é muito importante. Entendeu? O vereador é fundamental nessa história. Eu fico animado. Um adentro aí do que você colocou, voltando naquela minha palavra sobre a cultura, né, mudar a cultura, a consciência do pessoal, assim, não é porque eu estou na política, né, mas a gente, eu me deparo e eu analiso muito, a gente tem muito contato, eu converso com bastantes vereadores de outras cidades, converso com prefeitos, né, de toda a região, de outros estados, e você vê uma evolução muito grande, do que era, sei lá, 10, 15 anos atrás e do que é hoje com relação ao meio ambiente. Quando eu fui convocar os prefeitos para o consórcio, por telefone mesmo, eu fui ligando um por um, olha, a ideia é essa, vamos marcar, tal. Fizemos aquela live, alguns participaram. Aí na segunda ordem, quando eu fui convidado para a reunião presencial para a gente colocar para andar mesmo, não, nós temos que fazer isso mesmo. Por que isso? Por que aquilo? Então, você via já um bom conhecimento de causa, a preocupação em fazer, em resolver, não só pelas penalidades, mas porque vai deixar um legado, né, para a administração dele. Então, essa cultura está transformando. E nós, agora, à frente, temos que fazer com que isso afloreça ainda mais, que essa cultura se transforme ainda mais, não deixar aquilo que eu falei, por picuinha política, fazer com que a coisa não aconteça, né? E assim mostrar. Eu falei sobre essa cultura, é o mais importante, porque se o prefeito ou o legislativo dá uma ideia e parte é contra, principalmente cidade pequena, quem é aí da cidade pequena, aí, São Pedro do Turvo, Imbaúba também pequena, existe o lado político. E às vezes a população não vai colaborar com aquele projeto, seja separar o lixo, seja colocar o lixo no local adequado, enfim, todos os programas que se inventar ou criar dentro do município, vai ficar boicotando, entendeu? Então, quando há interação, não tem uma guerra, não tem o vereador batendo ou o prefeito sendo contra as ideias daquilo que está sendo feito através da Câmara Legislativa, a população também tende a ter menos intriga com relação a aceitar essa mudança, né? Então é isso que vai fazer. Então, às vezes uma coisinha que parece ser insignificante ou representativa para o lado político,
acaba se tornando inviável, porque vai, não vai fazer com que a transformação aconteça, entendeu? Essa é a minha visão. É certo, é isso mesmo. Isso que é importante, cada vez mais aumenta o número de pessoas e a qualidade, entendeu? Isso é muito gostoso. Eu acredito, eu enxergo já a luz no final do túnel. E tem que ter muita paciência. Perseverança, paciência, educação ambiental. E paciência, entendeu? É um processo, é doloroso, é longo. E você vai mudando as pessoas, entendeu? E isso é gratificante, entendeu? Quando a gente faz uma live com o nível de vocês, com a qualidade de vocês, entendeu? Quando que eu esperava que a Juliana um dia ia ser vereadora, entendeu? Mas é mesmo. E foi, nossa, o dia que ela se elegeu, que maravilha, entendeu? Agora a etapa está no bom caminho, porque tem alguém lá que segura a peteca, entendeu? Ah, se eu sair do rumo, não sai. Pode desviar um pouquinho para lá e para cá para ajustar alguma coisa, mas do rumo não sai mesmo, entendeu? Porque tem argumento, porque tem conhecimento. Não vai falar asneira, entendeu? Não vai. E vai mudar, e vai trazer mais pessoas do legislativo que vão incorporar esse tema. Não pode parar, é isso aí, entendeu? E lá do Felipe eu fui conhecer a cidade dele, sabe? Eu tinha um companheiro que trabalhava aqui, sabe? Quando ele saiu de 400 para 20 e pouco... Caiu para terceiro depois ainda. Eu falei, Marco, vai lá e fiscaliza, isso não presta, o pulo foi muito grande, vai ver se não tem guarda. foi mesmo, o Marco não apareceu lá? Ele me contou, ele falou assim, Felipe, tão desconfiado que eu estou corrigindo o seu diferente. Eu falei, gente, de 400 para 20, vai lá ver o que é isso, entendeu? E o Marco veio de lá maravilhado, entendeu? Eu falei, bom, e eu ainda desconfiei, tanto é que eu fui lá depois, não fui? Fui lá fazer um evento lá para ver se era verdade. Falei, não é possível. E tá de portas abertas novamente, Zé. Aí eu fui lá fazer um evento lá, mas fui com segunda intenção, fui rodar a cidade, entendeu? Um prefeito maravilhoso, a vice-prefeita, um grupo. Ah, não, aí tá certo. Vontade política, resolve. O prefeito pôs a mão na massa e vai embora. Isso que o nosso amigo prefeito aí falou, eu acho que tem que andar lado a lado mesmo, eu acho que a oposição tem que existir, mas aquela boa oposição. Eu me recordo muito bem que ano passado eu mandei um projeto de lei para a Câmara Municipal e a nossa cidade aqui é pequenininha, né? Mandei um projeto de lei proibindo os fogos de artifício da cidade. Aquela que bastante vereadores estão executando ela no estado. Rapaz, meu nome era o mais falado da cidade, mas de forma negativa. Porque imagina o tanto de gente que gosta de soltar um rojão e a gente proibindo, visando a proteção animal, os idosos e tal. E foi para a Câmara, pegaram tribuna, me bateram bastante. Na época nem vereador eu era, eu já tinha me lançado candidato, né? Até um vereador, inclusive ele é amigo meu, mas oposições políticas. E agora, mês passado, ele chegou em mim e falou, queria parabenizar você, que eu achei que aquela lei não ia dar resultado, mas a população conscientizou aí e hoje não tem mais rojão na nossa cidade. Tem, você não consegue parar 100% um fogos da pessoa que vai soltar um fogo de artifício dentro de sua residência, né? Mas diminuiu drasticamente, a prefeitura municipal hoje não solta mais, porque tem a lei, então deu sim resultado. Mas quando tem aquele vereador cutucando, sempre... pode virar aquela bagunça, né? Ô Felipe, você falou isso aí, eu tô lembrando que ontem me soltaram os rojões aqui. E eu tenho ali aprovada por unanimidade da Câmara, viu? Não teve intriga, todo mundo concordou que tinha que aprovar. Eu perguntei pros meus pais, né? Falei, eu moro com eles, falei assim, tem jogo hoje? É Corinthians, tá jogando? O que é? Eu sou corintiano, sou santista, tô brincando. Não, mas que o Brasil vai jogar bravo. Então tem algum engraçadinho me provocando, não é possível. Perto da minha casa, deve ser alguém. Mas tem, mas devagar vai mudando a cultura. A maioria, 90% da população, parabenizou, aceitou. Mas você tem que gosta, que é apaixonado. E devagarinho, não adianta você bater de frente. O cara vai fazer intriga, então deixa ele, não me intriga, não chame a polícia. A hora que ele vê que ele está sozinho, ele vai parar. Sim, mas é igual na época ainda me perguntaram, falaram assim, Felipe, mas você não gosta de rojão? Eu falei, eu amo rojão.
Acho a coisa mais bonita. Não gosta dos cachorros. Mas não pode pensar em nós. A gente tem que perguntar se o cachorro gosta do Rojão. Minha família, Felipe, fazia, parou alguns anos, mas fazia festa de São João todo ano. Agora você imagina, festa de São João, vocês conhecem. É bomba que não acaba mais. Então a vida inteira foi de soltar muitos rojões, tudo era comemoração e não sei o quê. Aí de repente um deles entra na política e vai lá e faz. Sanciona uma lei que não pode soltar rojão. Ah, não, tá certo, bom, né? Tal. Tem que engolir, né? Então, às vezes o mais difícil é a gente mudar em casa, o desafio é esse. Não, mas não tinha resistência, não. Pô, mas. Pô, né? Deixa eu contar uma coisa que o Zé vai arrepiar o cabelo. É, meu pai até hoje poda árvore com facão. Nossa. Em casa não arruma mesmo, né? Agora gente... ser vereadora, você tem que passar o pito nele, dar uma bronca. E é o desafio da educação ambiental, né? Porque a gente tem os hábitos, os entendimentos. A gente falar só pode, não pode, não é suficiente, né? Educação ambiental significa explicar o porquê, mostrar que as pessoas consigam compreender, né, quais são os impactos das nossas ações e o como que a gente faz pode ter resultados positivos ou negativos, né? E é um desafio, né? A gente pode pegar o exemplo de educação ambiental com a educação dos filhos, né? O quanto adianta só falar que sim, só falar que não, falar um milhão de vezes, não adianta. A gente tem que ir buscando outras formas de explicar para que então as pessoas possam possam compreender mesmo como que elas estão envolvidas. Vou só falar mais uns comentários do chat e passar para as considerações finais de vocês. A gente tem a Elaine Conjo, que é da Prefeitura de Cândido Mota, que está aqui com a gente. A Neuza Ribeiro, né, que o Zé mencionou, ela falou, já fui interlocutora, diretora de meio ambiente e hoje vereadora. Sei da importância dessa causa, saber o assunto que vamos legislar. Então, como o Felipe falou, né, a gente está, em cada posição que a gente consegue enxergar melhor o olhar do outro, né? Então, como interlocutora tem um olhar, como do executivo, diretora de meio ambiente outro, como vereadora outro, é mais fácil de trabalhar integrado. Ela parabenizou aqui o prefeito Bim pela iniciativa do consórcio, vi com certeza fazer a diferença, né? Unidos por um objetivo fundamental, a questão dos resíduos, vem sendo uma problemática em Rubineia, que é o município que ela é vereadora. A Noemi Passos Viana, que é da Gerência de Meio Ambiente, da Prefeitura de Mogi Mirim, está dando os parabéns aqui a todos os presentes. E a Caroline está falando, vereadora, chame ele para fazer um curso com o Zé de poda de arborização urbana. Olha, inclusive a gente tem aqui no portal de Educação Ambiental um vídeo do Zé explicando como fazer a poda, então a gente já tem a nossa contribuição aqui no portal de Educação Ambiental, uma aula do Zé sobre a poda das árvores corretamente, explica lá onde tem que colocar, que tem que ser, não pode ser antes nem depois do nó, tem uma explicação sua lá, Zé, certinho, falando sobre isso. Ah, eu vou lá em Tapos levar um serrote para o pai dela, pode ter certeza disso. Tem um serrote especial, você vai ver. É, marca boa, uma maravilha. Ele vai ser convencido, você vai ver. Vou levar o serrote. Vira e mexe, você cata ele. Não, filha, mas é só um galinho aqui, ó. Não vai fazer nada. Tem que estar sempre... Eu vou levar um serrote para ele, que aí ele vai... Eu vou comprar um serrote bom para ele, acho que é melhor, né? Mesmo. Eu vou fazer isso, vou comprar um serrote bom para ele. Bom, aproveitando que você está com a palavra, a gente, só para explicar, o serrote aqui é para fazer a poda da arborização urbana corretamente, né? A gente está... Só para explicar, né? Pegou aqui. Ah, eu vou levar mesmo, sério. É por causa disso. E aí, só para dizer, lembrando que esse vídeo fica disponível. Então, também, se você não pôde assistir desde o começo, né? Você pode acessar aqui no portal de Educação Ambiental, no YouTube da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente, também fica aqui. Se você gostou do vídeo, você pode dar a sua curtida, pode compartilhar para que mais pessoas tenham acesso ao conteúdo. E aqui no portal de Educação Ambiental, a gente disponibiliza, além do vídeo, links e outros assuntos relacionados ao assunto.
Então, vou passar para a Juliana. Juliane, oh meu Deus, vai sair certo. Vou passar para a Juliane, vereadora Juliane do município de Itápolis, para fazer então as suas considerações finais, né? Que conselho você daria aqui para algum vereador que está acompanhando, algum interlocutor? Qual é a sua mensagem aqui sobre a sua experiência no Poder Legislativo, na agenda ambiental? Falar sobre meio ambiente nem sempre é uma questão que as pessoas entendem logo de primeira. Realmente, essa questão da educação ambiental é muito importante. E a gente vê a questão até agravando, até pelo momento de pandemia que nós estamos, né? Mas aí a gente tem que puxar o gancho que, de repente, esses problemas sanitários, de ordem sanitária que nós estamos tendo, de repente são provenientes de problemas de ordem ambiental, né? Então, só para contextualizar. Mas, mesmo assim, é difícil porque, no momento de pandemia, a maioria dos recursos do município estão indo para a Secretaria da Saúde. Então, a gente precisa de vacina. Esse momento vai passar. Se tudo der certo, todos ficaremos bem. Mas é desafio e, realmente, a visão é diferente. Hoje, como vereadora, eu vejo também de forma diferente. E essencial nisso tudo é, partindo de prefeito, vereador, secretário, é o diálogo. Não tem como fazer nada se não tiver o diálogo e botar na cabeça que você não vai fazer o mundo perfeito, mas você vai fazer o possível para as coisas melhorarem, sempre com o diálogo. E obrigada, gente, pela oportunidade. Obrigada, Zé. O Zé realmente tem responsabilidade pela minha trajetória, sim, tá? Não estou de brincadeira, não, isso é sério. E agradeço ao Zé, o pessoal da Secretaria e da Infraestrutura e Meio Ambiente. Raquel, parabéns pela mediação do encontro. E todos os colegas aí que participaram. Muito obrigada pela oportunidade, gente. Uma boa tarde para todo mundo. Obrigada, Juliane, pela sua participação. Eu vou agora chamar, então, vou convidar o Felipe para fazer a sua mensagem final aí, a partir da sua experiência. Raquel, foi um prazer participar com vocês nessa troca de experiência com os demais vereadores, ex-interlocutores, o prefeito, nosso amigo aí, Rubens, o coordenador Zé Walter, e a todos que estavam no chat nos acompanhando aí, que hoje é interlocutor ainda, alguns vereadores. Como eu falei aquela hora lá, eu acho que o mundo precisa de nós, de políticos, de secretariados defendendo essa causa. É um trabalho de formiguinha. Nós somos a minoria que temos trabalhado com conscientização para essa população. A gente sabe que não é fácil, porque a população geralmente nos vê como aqueles plantadores de árvore lá. Mas a gente sabe que não é só isso. Tem vários aspectos, vários setores a se defender na causa ambiental. Fica aqui um abraço para todos. Agradeço novamente a oportunidade aí. Obrigada, muito obrigada, vereador Felipe, de São Pedro do Turvo. Agora eu vou chamar o vereador Antônio Leão Júnior. O Bidu, eu adorei seu apelido. Pessoal, mais uma vez, muito obrigado, né? Eu faço das palavras dos dois amigos vereadores, e alguns vereadores comentou no chat aí. Hoje, uma pessoa que é responsável por a gente estar aqui de vereador é o José Walter, um grande amigo. Quem sabia que aquela vez do bolinho lá da chuva, eu ia ser vereador hoje, hein, Zé? Você lembra? Lembro, né? A gente nem cogitava, né? Mas no decorrer do tempo, aí a gente vem fazendo um bom trabalho. Agradeço o tempo de vocês aí, o meio ambiente, as questões ambientais, aí é uma coisa que a gente aprende no dia a dia. Mas temos boas pessoas aí que ajudam a gente também, né? E é isso aí, pessoal. Vontade política e interesse de correr atrás para fazer um meio ambiente melhor a cada dia. Conforme o vereador falou aí também, é um trabalho de formiguinha, né? Mas estamos aqui trabalhando firme para que tudo dê certo aí num meio ambiente melhor para o nosso futuro, para gerações futuras. Um abraço, viu? Muito obrigado, Zé Walter, pelo convite. Um abraço para todos vocês aí que estão assistindo e que participou da reunião, tá bom? Ô, Bidu. Oi. Alô, ô, Bidu. Você falando aí, quem diria de ser um político? Esse final de semana eu estava com um amigo conversando com ele. Daí ele falou, rapaz, eu vejo você fazendo vídeo de educação ambiental, de política, eu me surpreendo. Porque na época de faculdade, na hora de apresentar trabalho, você não conseguia nem falar. Daí eu pensei, agora você falando, eu pensei, mal sabe ele que eu tinha que dar palestra para criança, rapaz, de 12, 13 anos, eu já ia tremendo, assim. Então eu aprendi na marra. Realmente,
O programa Verde Azul, ele é uma escola aí que nos ensinou muito aí. Eu tenho certeza disso. Realmente, né? É uma coisa que a gente aprende no dia a dia aí. Isso aí também aconteceu comigo. Na época da faculdade, aí, quando eu fazia faculdade, a gente tremia as pernas. Até hoje ainda treme, né? Às vezes. Mas no dia a dia aí, a gente vai pegando um aprendizado aí. Vamos lutando para um meio ambiente melhor aí para as futuras gerações. Ah, que legal, obrigada. Agora eu vou, obrigada, vereador Antônio Léo, do município de Embaúba. Agora eu vou passar para as considerações finais do prefeito Rubens Belão, de Três Fronteiras. Pessoal, Raquel, toda a equipe aí, participe, o pessoal que está no chat, os nobres vereadores, José Walter, grande amigo, uma satisfação muito grande poder participar, espero ter contribuído aí um pouquinho da experiência. É, acho que a gente pode usar aquele ditado assim, que é milenar, né? É, se não for por amor, será na dor. Né? Então a gente tem ainda o privilégio de fazer as coisas com amor, né? Com consciência, né? Fazendo a transformação necessária, mudando a consciência ambiental, e dessa forma fazer com que as pessoas façam parte realmente, para que não se tornem também atos políticos, é obrigação da prefeitura, do prefeito, do vereador fazer, e sim algo que a população faça parte, e aí vai valorizar realmente, vai ter consciência realmente. Então, fiquei muito feliz com o convite, quero agradecer a todos, e tenho certeza que o Participe está tendo e vai ter ainda muita contribuição para a nossa sociedade. Parabéns a todos e muito obrigado. Legal. Muito obrigada, prefeito. Zé, eu vou chamar você aqui, só vou falar que o pessoal está gostando. Ó, a Marisa Monteiro está falando aqui. Parabéns a todos. Agradeço a ótima oportunidade de participar desse processo e ter otimismo nas causas públicas que a gente está precisando, né? Então, gratidão. Que bom. Obrigada, Marisa, por estar aqui com a gente. A Caroline Virgílio também está dando parabéns a todos pela organização do Participe, pelas contribuições. Agradeço aos vereadores de Pedrinhas que participaram, né? Teve aqui pelo menos uns três nomes do município de Pedrinhas que se dedicaram como vereadores. Precisamos dessa união do Executivo com o Legislativo. Muito legal. E a Marisa também está dando aqui os parabéns para a gente, né? Sucesso a todos. E a Liliana Inês, que é da equipe do PMVA, trazendo aqui excelente apresentação, muito importante a participação do Legislativo e do Prefeito. Parabéns aqui a todos nós, como dizem. Zé, vou passar para você. Como é que foi, Zé? O que você está achando dessa edição? Eu adorei. Primeiro, agradecer a Cibele, a Sandra e a Roseli, agora não posso esquecer. Agradecer ao nosso secretário, né? Quem permite que a gente faça isso é o secretário Penido e o Trani, que eles permitem que a gente faça. E no passado a gente não podia ter essa liberdade de falar o que a gente sente, o que a gente vive e divulgar. Isso é fundamental. E agradecer a minha colega, né, minha amiga querida, a coordenadora da CEA, que é a Malu Freire. Né? Malu também nos estimula a esse exercício que a gente faz todos os dias. E agradecer a você, Raquel, que tá voando baixo como apresentadora de um programa. Vai para a televisão. Estamos juntos, Zé. Meu parceiro de apresentação. É muito legal. Eu acho que é isso, entendeu? Eu já estou sonhando com um encontro de vereadores. Eu estou matutando aqui, enquanto que eu estava escutando, eu estou pensando tanto de vereador que tem aqui, que nós vamos ter que juntar tudo, fazer um encontro urgente, entendeu? Porque eu preciso deles, o meio ambiente precisa deles, eles precisam da gente, vice-versa, porque nós temos que fazer uma corrente, entendeu? Uma corrente do bem, uma corrente de todos os partidos, uma corrente em prol das questões ambientais. Então, vamos ver como é que a gente faz. Tem que convidar uma turma grande aqui. Não vai, como é que vai caber na telinha aqui? Não sei. Ou de vídeo. Vamos fazer alguma coisa, tá? Porque o vereador é fundamental nessa história. Prefeito, lógico. Mas, com isso, eu acho que todo mundo ganha. Muito feliz.
acho que cada dia a gente vai melhorando, né? Impressionante, cada dia deixa uma marca, deixa uma história. Muito gostoso, muito bom mesmo ter esse convívio, essa aproximação com as pessoas que estão com o poder na mão e que vão fazer história. Porque esses aqui vão fazer história. Viu? A gente vai poder ver daqui uns anos o Bidu prefeito. Tem gente aí que já passou na minha orelha que vai ser candidato da próxima vez. Não é? Já vai conhecendo, já vai tendo olhar de todos os lugares, né, Zé? É isso aí, Zé. Abana a mão, hein? Pode abanar, viu? Felipe já está com a coceira já. Então, eu acho que é por aí, sabe? A gente tem que sonhar alto mesmo, fazer um trabalho nas cidades, entendeu? Fazer o que a gente gosta, fazer do jeito que a gente gosta, com amor, com carinho, com muita paciência. Não é fácil trabalhar com o meio ambiente, a gente toma pancada todo dia, entendeu? Ontem ainda estava, de tarde, eu estava escutando muito isso de paciência, porque estava numa live, e uma pessoa lá de Sertãozinho, muito amiga, né? Ela, nossa, estava uma onça com o que as pessoas fazem na cidade. Eu estava com uma coceira para falar um negócio. Eu moro num condomínio em Ribeirão, fiz um canteiro, fui lá, gastei do meu dinheiro, pus as plantas, uma belezinha. Você vai lá, rego todo dia. A criançada subiu no canteiro, pisou tudo, sabe? Porque elas estavam buscando joaninha. O síndico desceu, uma caçununga querendo dar multa. Eu falei, não vai multar, eu que estou errado. Devia ter feito as crianças plantarem, entendeu? Elas cuidarem. Eu que fiz tudo, aquilo para mim era, sabe, mexer na terra, uma delícia. E as crianças pisaram tudo. Aí eu tive que arrumar tudo de novo. Faltou educação ambiental. Entendeu? Eu falo e esqueci de fazer. E foi um acidente. Você não faz, acontece. Faltou educação ambiental. Ô Zé, você falou algo que aconteceu comigo no município de Ubirajara. A gente executou um piloto de floresta urbana na lateral de uma escola lá. Foi os funcionários da prefeitura e plantou lá. No outro, se não me engano, foi 30 e poucas árvores. No outro dia não tinha nenhuma árvore plantada, tudo quebrado. Aí nós pegamos as crianças da escola, foi lá e plantou. Eu acho que as árvores estão lá até hoje. É isso aí. Sabe, se a gente não souber, precisa pensar bem antes de fazer as coisas e trabalhar essa questão da educação ambiental, é fundamental. Ubirajara é uma maravilha, foi esse moço aí que foi lá e recuperou Ubirajara. Faz 13, 14 anos que eu pelejo com Ubirajara, faz 13, 14 anos, no dia que você... Ubirajara certificou, 13, 14 anos, desde a época que o Bira era trabalhava aqui na secretaria, né, que era o chefe de gabinete. Eu pelejava por causa do nome dele. Falei, eu vou arrumar Ubirajara e vou fazer certificar. Aqui não certificava nada. Agora foi Ubirajara. Esse aí vai aparecer mais um município novo, hein? É, tomara. Vamos lá, é isso aí, gente. É trabalhar, passar. Eu adorei a sua fala, Juliano, mas é um guia básico. Vou começar a falar. O que é verde azul? Guia básico. É mesmo, é isso mesmo. A gente vai aprendendo. Um abraço para todos vocês. Muito obrigado. Obrigada, Zé. Obrigada mais uma vez pela nossa parceria. Parabéns para você e por toda a equipe do Programa Município Verde e Azul pelo trabalho. Quero agradecer também, como o Zé mencionou, né, nossa coordenadora de Educação Ambiental, Malu Freire. Claro, como os nossos secretários, né, secretário Penido, o subsecretário de Meio Ambiente, o Eduardo Trani. E a nossa equipe aqui do Portal de Educação Ambiental, então a Cibele, a Sandra, a Rosélia, que ficam aqui nos nossos bastidores, né, ajudando para que o programa aconteça. Lembrando que o vídeo fica disponível e, claro, quero agradecer mais uma vez, a última, né, a gente fica aqui se despedindo, mas mais uma vez agradecer ao vereador Felipe de São Pedro do Turvo, obrigada pela sua disposição, por estar aqui com a gente, parabéns pelo seu trabalho. Ao vereador Antônio Leão, do município de Embaúba, muito obrigada, parabéns, né, por ter sido eleito, parabéns pelo seu trabalho. A vereadora Juliane, claro, obrigada pela sua disponibilidade, pela sua contribuição. Parabéns e muito obrigada também ao prefeito Rubens por estar aqui com a gente, pela sua experiência, pelo seu trabalho. Sei aí que você está vindo de viagens longas, obrigada pela sua disponibilidade de estar aqui com a gente hoje. E claro,
A você que está nos assistindo. E, ai, consegui. Estava me dando uma interferência aqui, desculpa, gente. Então, claro, para você que está nos assistindo, o vídeo fica disponível. Mais uma vez, muito, muito obrigada. A gente espera ter contribuído aí com seu entendimento sobre o papel do Poder Legislativo na política de meio ambiente, em especial ao papel de integração que todos que trabalham na administração municipal têm para conseguir implantar as políticas de meio ambiente. Então, é isso, gente. Todos na tela. Agora a gente pode dar um tchauzinho e até a próxima. Muito obrigada a todos e todas. Tchau, tchau.